Estrada, Fit Estrada 1.8, 16 válvulas, dando barulho ao funcionar aqui, ó, quebrado. Tá dando barulho só aqui, ó. Achei que era corrente aqui que tinha arrebentado ali as palhetas ali. Mas não, aqui ó, parafuso espanou e soltou aí, arrebentou aí. Aí agora arrumar aí, dando barulho. E 16 válvulas.